Fala pessoal, beleza? Aqui é o Franklin, sejam bem-vindos ao canal Prata Games Sem Limites. E galera, vamos estar reagindo aqui ao vídeo do David Jones sobre os melhores jogos do ano, Dava Wars. Ele mesmo se zoou com esse bagulho de Dava Jones, né? Enfim, a gente já fez o do Sidão e agora a gente vai ver aí os melhores jogos aí do ano pro David Jones, né? E é claro que a gente vou dar a minha opinião e vocês também. Deixem as suas aí nos comentários, deixando o like também para fortalecer e compartilhando o máximo que puder esse vídeo, beleza? Vamos lá, sem enrolar, vamos estar vendo aqui os melhores jogos de 2022. Ó, até. Top Jogos do 5. ano, para mim, ok? Essa é uma lista completamente pessoal dos jogos que eu mais curti jogar em 2022, Ok. tá bom? Não é nenhuma análise objetiva do que é melhor, o que é pior, não. Foram jogos que eu mais me diverti e mais gostei no ano 2022. Já vou adiantando que o Elden Ring não está nessa lista. Como eu já falei inúmeras vezes nesse ano, você sabe que eu não sou muito do Dark Souls e tal, eu não cheguei a zerar o Elden Ring. A Thaís jogou, eu fiquei com ela o tempo todo assistindo, joguei boas partes do jogo. Não cheguei a jogar completo o jogo, não. Então não faria sentido colocar ele na minha lista. Que isso, sem Elden Ring? Ah, vamos ver essa lista aí, velho. Então, vamos começar pelos 5 jogos que eu mais gostei em 2022. Vou começar pelo quinto lugar. Lançou dois Pokémon esse ano, né? Esse aí, não sei qual desses aí foi o mais bugado. Foi esse ou um outro aí? Eu não lembro, cara. Teve um que lançou bem bugado, né? Mas é sempre a Nintendo lança assim, ah, Pokémon Diamante, Pokémon Cristal, não sei mais o que. Ela sempre lança duas versões, né? Me confunde, cara. Eu também não acompanho, enfim. Mas o quinto lugar dele é o Pokémon. Ele é fã, né? Então faz sentido também, né? Arceus. Não ser 100% mundo aberto, tem seus mundos abertos. É um jogo para Nintendo Switch, né? E é um jogo que eu gostei muito. Ele mexe na fórmula do Pokémon de uma maneira que amplia e reduz um pouco ao mesmo tempo, porque tem uma quantidade limitada de Pokémon, não tem duas versões, é uma versão só. Você consegue Mas não capturar, eu tinha queria lançado ter o um outro Pokédex, você só Pokémon? libera o Arceus com outros Pokémon depois que você libera o Pokédex. A história é completamente diferente do que qualquer Qual é outro esse jogo que é que o Nintendo bugado? já fez. A exploração do mundo é interessante, descobrir as coisas do mundo é interessante, a busca por lendários é interessante. Então, assim, foi um jogo que eu gostei muito, de uma fórmula modificada de Pokémon, que depois eles vieram tentar fazer no Pokémon Scarlet Violet, não deu muito certo, mas isso aí já foi Ah, outra deve franquia. ser esse Mas eu aí. gostei demais do Deve Pokémon Legend de ser esse. Arceus. Me divertiu todo o tempo, apesar, sim, os gráficos medonhos do jogo, que são muito fracos realmente, vários problemas técnicos que tem, mas nada que atrapalhou, né, a minha gameplay. Introduziu várias mecânicas interessantes, tem craft, tem farm, tem um monte de mecânica de XP e pontuações diferentes que deixaram o jogo divertido e atraente o tempo todo. Então eu gostei muito de Pokémon Legend de Arceus e ficou aqui em quinto lugar na minha lista. Bom, rapaziada, em quarto lugar temos aí um dos grandes lançamentos do ano. Horizon Forbidden West. Foi eleito o melhor gráfico, né? Pela Digital Foundry. Cara, eu acho que eu concordo. Acho que o gráfico dele é superior até o do God of War, cara. Sei não, cara. Eu tava pensando aqui. O gráfico dele é surreal mesmo, cara. A versão dele de PlayStation 5 é acima da versão do PlayStation 5 do A God of War. continuação de Horizon Zero Dawn. O jogo que conta a história de Eloy, uma aventureira num futuro distópico que parece o passado. A humanidade foi praticamente exterminada pelas máquinas e voltou a ser primitiva, né? E aí, obviamente, será a continuação do primeiro jogo, onde você luta contra máquinas que dominam o mundo, máquinas que têm formas de animais, dinossauros e tal, e dominam o mundo. É um jogo de mundo aberto, onde você tem que seguir a história de Eloy, entender o que está acontecendo naquele mundo e salvar ele novamente. Esse jogo, para mim, é uma grata evolução do primeiro, evoluindo mecânicas, gameplay,
mundo, gráficos, tudo que tem que evoluir numa sequência, eles evoluem nisso. Foi um dos jogos que eu mais me diverti esse ano. O gameplay é muito divertido. O combate contra as máquinas gigantes é muito, muito foda. E tem coisas nesse jogo que a gente vê em poucos jogos da nova geração. A questão da variedade de inimigos enorme, o jeito que você mata ele, das peças do bicho que cai. Então, assim, o gameplay desse jogo é muito legal. A história é envolvente, é interessante, os cenários são belíssimos. É um dos melhores gráficos dessa geração. Então, pra mim, Horizon Forbidden West fica em quarto lugar. Em terceiro lugar, quem me acompanha esse ano sabe que esse jogo não poderia estar fora dessa minha lista. Marvel Snap. É um jogo de celular, né? É, celular. Eu li ele agora. É de carta? É esse que é de carta? Não lembro. Ó, oh, entrou uma propaganda. Propaganda pra ajudar aí, hein, David Jones. Marvel Snap. Bom, galera, Marvel Snap é um jogo de celular. Eu não sei se teve outra vez que eu coloquei um jogo de celular aqui nessa lista, tá? Eu não sou muito de jogo de celular, vocês sabem disso. Mas o Marvel Snap, ele é um jogo de carta. E quem me conhece, ah, de carta, de carta. Jogo de carta. Eu era completamente viciado em Hearthstone. Joguei Magic por 20 anos. E por que eu era viciado em Magic? Magic, saudade. Marvel Snap me tirou do Hearthstone. Marvel Snap é um jogo de cartas feito pelo Ben Brode, que é um cara que era da Blizzard. Hoje ainda é mais absurdo, mas na época que eu parei, vai fazer uns 5 anos que eu parei de jogar Magic, cara, eu tinha cartas ali, eu tinha um deck fechadinho de Fractions, tanto para você jogar o modo normal, você podia usar até 4 Fractions, né, de cada, ou então você, o modo, o Cool Commander, né, que tem um comandante, que é uma criatura lendária, e aí eu usava a rainha, eu ficava variando o senhor, ou legião dos fractos, enfim. Eu tinha uns 16 commander montada. Era um vício total, cara. Tinha um Jace My Disculptor, que era uma das minhas cartas mais caras. Eu lembro que eu vendi tudo, e hoje em dia eu fui ver o preço da rainha dos fractos, tá uns R$600, eu acho. Faz muito tempo que eu olhei, né? Deve fazer alguns meses. E absurdo. Eu lembro que eu comprei ela a R$50, cara. Na época que já foi muito caro, né? Hoje, se eu fosse voltar a jogar, só pra montar o deck de fracos, eu ia gastar uma fortuna. Marvel Snap é um jogo de graça pra plataforma de celular. Tem pra PC também, se você quiser jogar na Steam, você pode baixar. E ele é um dos melhores jogos de carta digital já feitos, na minha opinião. Eu ainda curto mais a carta. Até hoje eu só joguei 3 jogos de carta. Até o próprio jogo do Pokémon. Só que de físico, o Magic e o Yu-Gi-Oh! Então, Marvel Snap virtual pode acrescentar lá do The Witcher. É, aquele jogo de kart lá no The Witcher. O jogo é muito maneiro aquele lá. Um jogo de kart, normalmente são desequilibrados. Mecânicas interessantes dentro do jogo, do jeito que você adquirir cartas novas e evoluí-las. Uma monetização interessante também, que não é muito agressiva. Assim, Marvel Snap é uma das grandes surpresas desse ano. Um jogo bom demais, se você gosta de jogo de kart. Ainda são os personagens da Marvel, né, galera? Ainda são os personagens da Marvel. Se você gosta de jogo de carta, você certamente vai gostar de Marvel Snap. É uma das grandes surpresas do ano e eu jogo todo dia. Não tem um dia que eu não jogo Marvel Snap. Desde que o jogo lançou, não passa um dia que eu não jogo. É realmente um dos jogos que eu mais joguei esse ano e é um dos jogos que eu mais curti esse ano também. Então Marvel Snap fica aí no nosso terceiro lugar. Bom, rapaziada, olha só. Eu vou te falar que o segundo e o primeiro lugar, de novo, essa é a minha lista, jogos que eu mais gostei, que eu mais me diverti, ok? O segundo e o primeiro lugar pra mim estão assim, ó. Estão empatados. Mas eu coloquei em segundo lugar esse aqui por considerar o outro mais grandioso. Segundo lugar é um jogo indie. É um dos meus jogos favoritos de todos os tempos. Rogue Legacy 2. Bom, galera, Rogue Legacy 2 é a sequência de Rogue Legacy 1, obviamente. O jogo que deu origem ao gênero Rogue, né? Assim, há controvérsias, mas é um dos jogos que deu origem ao gênero Rogue. O nome do jogo é Rogue Legacy. É aquela coisa, é um jogo Rogue, ou seja, você entra com o personagem, faz um mapa, até certo ponto, morre, volta, evolui um pouquinho, vai de novo. Só que o Rogue Legacy 2, ele leva o Rogue Legacy para outro patamar, em termos de progressão, em termos de evolução, em termos de quantidade de personagens, classes, habilidades, tudo aumenta nesse jogo. Fora as coisas secretas, side quests, personagens, história, mapa, tudo.
Esse jogo é brilhante, é uma obra-prima, é 10 de 10, sem dúvida. É um dos melhores jogos roguelike já feitos. Eu ainda acho que Hades é o superior, ok? Ainda acho que Hades é o jogo roguelike superior. Então, o Rogue Legacy 2 é extremamente divertido, é desafiador o tempo todo. A progressão dele é simplesmente incrível. Eu fiz o 1000G desse jogo, 140 horas, me diverti do início ao fim e não parava de ficar bom. Toda vez que eu entrava e fazia uma run, era mais irada do que a outra. É brilhante. A quantidade de variedade de arma, variedade de habilidade, variedade de personagem é sacanagem. Fala um pouco O Rogue devagar, Legacy David foi um jogo Jones. que Meu teve Deus. pouca mídia nesse ano, então pouca gente jogou. Se você gosta de jogos rogue, pega o Rogue Legacy, você não vai se arrepender. É um dos melhores jogos lançados esse ano pra mim, disparado, e é um dos meus favoritos de todos os tempos. Então, Rogue Legacy 2 fica aqui no segundo lugar, porque eu simplesmente amei esse jogo, e é uma pena que o jogo teve pouca mídia, porque é um dos melhores jogos lançados em 2022. Em primeiro lugar, é um pouco óbvio, né? Já que eu não falei esse jogo nos outros. Então, em primeiro lugar, na minha lista dos melhores jogos do ano, fica God of War Ragnarok. Chamar de sonistinha. A God of War é um jogaço, cara. Faça o que for necessário. Por mais que aquele jogo ali, que parece até ser interessante, mas eu não consigo ter talvez esse carinho todo por jogos assim, naquele estilo ali. Não por ser um rogue, mas jogo 2D, plataforma, tal. Acho que o carinho ele ficou no passado e ficou apenas nos jogos que me trazem nostalgia, entende? Quando é um jogo novo, que não era da época, eu não consigo ter o mesmo carinho, não consigo ver com esse brilho todo, entendeu? Que eles veem. Eu prefiro estar tá sempre assim, ó, tentando, sabe, jogar jogos que eu trazem, tentam trazer a evolução máxima do que o aparelho te proporciona, sabe? É claro, pô, eu tenho um monte de jogos ali jogados naquele estilo ali, né? Mas eu não consigo ter esse apreço. Chegar, meu Deus, esse jogo indie de plataforma. Vamos pôr um exemplo, sei lá. O Salt and Sanctuary. Pô, cara, achei sensacional. O jogo é muito maneiro, mas tipo, não tem como comparar ele com um God 2018, um The Last of Us Part 2, um The Witcher 3. Não dá, cara. Não dá, ele não tem o mesmo nível. Por mais que ele seja incrível, ele é incrível dentro do que ele foi proposto para ser, só. Mas as pessoas às vezes querem comparar esses jogos pequenos com jogos que, entendeu? A nível The Witcher 3, não dá, velho. Não dá, o nível de produção é absurdamente superior. E bem feita, é uma produção grande e bem feita, né? Não é uma produção grande merda. Olha isso, cara. Meu Deus do céu, velho. A gente fez uma cobertura gigantesca do lançamento, foi o grande lançamento esse ano, né? A gente fez programa com os dubladores do Flow Games, a gente fez análise com spoiler, análise sem spoiler, fizemos prévia, fizemos gameplay, teve gameplay completo no canal do God of War Ragnarok. God of War é uma das grandes franquias da Sony, né? Talvez a maior, eu imagino, e é a continuação do jogo de 2018. E como eu falei na minha review, né, do God of War, que eu acho que é maravilhoso, é um jogo que evolui em tudo o primeiro. Dá uma dimensão muito maior pro que é God of War, conclui a história da mitologia nórdica, apesar de eu achar que ainda tem coisa faltando aí, ainda pode ter mais coisa, né? E mostra uma jornada entre pai e filho tremenda. E não só isso, né? Todos os personagens desse jogo têm uma profundidade gigantesca e um arco sensacional. Não só isso, a gameplay do God of War Ragnarok é uma das melhores gameplays de jogos de ação e aventura que já foram feitos. O combate é muito bom, as habilidades, os efeitos visuais são insanos, a direção de arte desse jogo é algo brutal, as lutas contra os chefes são maravilhosas, os mapas, os reinos que você vai são todos incríveis. Então, assim, é um jogo muito grandioso, é um jogo que acerta em praticamente tudo que faz, com muito poucos defeitos. Muito poucos defeitos. Então, assim, God of War Ragnarok é um dos grandes lançamentos do ano, é o meu jogo favorito de 2022, mas, na verdade, olha só, se eu vou ter que falar mesmo, pra mim, God of War Ragnarok, Rogue Legacy e o Marvel's Snap, esses três estão bem quase empatados no meu jogo favorito de 2022, tá? Porque quando eu joguei esses jogos, o quanto eu gosto deles, é um negócio que bate cabeça com cabeça ali. Mas eu botei God of War Ragnarok primeiro por ser o mais grandioso, por ser realmente o mais impressionante, que esse jogo é impressionante em diversos aspectos. Então, tá aí a minha lista. Então vamos lá, recapitulando. Em quinto lugar, Pokémon Arceus. Em quarto lugar, Horizon Forbidden West. Em terceiro lugar, Marvel Snap. Em segundo lugar, Rogue Legacy 2. Em primeiro lugar, God of War Ragnarok.
God of War Ragnarok. Bom, tá aí a lista do Dave Jones, ou Dava Jones, né? É assim, cara, eu esqueci, né? Ele não tinha jogado Elden Ring. Eu achei ali, ah, vai ter Elden Ring, né? E tal. E... como assim não tem Elden Ring? Mas enfim. Dali, da lista dele, o que me impressionou foi o Snap, né? Apesar de que ele tinha falado naquele programa dele lá que ele fez com o pessoal lá do Flow, né? É, que eles fizeram lá os melhores deles lá, né? Mas. É, fiquei me impressionado. E o Rogue Legacy 2 ele também tinha mencionado, mas é aquilo, eu não consigo ter esse apego, esse carinho todo com jogos assim desse estilo, né? Jogos indies. Mas enfim, tá aí a lista dele, né? Achei que pudesse ter outros jogos, a Plague Tale, por exemplo. Também não entrou, mas enfim, ele fez só um top 5. E você, qual é o seu top 5 aí? Comenta aí embaixo no vídeo aí. Você, com certeza vocês vão falar que ele é maluco, não tem Elden Ring, mas o cara não curte, né? Fazer o quê? Enfim, deixa o like, compartilha, aquilo tudo que eu já peço sempre no início do vídeo. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Forte abraço, fica com Deus. É nóis.